O sarampo já infectou quatro pessoas em Minas Gerais. A doença é altamente contagiosa e tem sintomas parecidos com o da dengue, o que pode provocar uma subnotificação. O último caso identificado no estado foi registrado em Belo Horizonte. Se trata de um bebê que havia tomado apenas a primeira dose da vacina. O fato acendeu um alerta para um dado. A cobertura da segunda dose da vacina é de apenas 41%, número bem abaixo da expectativa da Secretaria de Saúde. O calendário de vacinação contra o sarampo é claro. A primeira dose deve ser tomada aos 12 meses de idade e a segunda aos 15. Mas a desconfiança na vacina é a principal barreira da imunização. A gente quer sempre chamar as mães para esse compromisso do que realmente é importante né, na vida das crianças. É, a gente vê as mães é, quando vão ter né, o bebê gastando com uma série de coisas né, para a chegada do bebê, faz chá disso, chá daquilo, enxoval e book e tudo e às vezes deixa essa questão da vacinação um pouco de lado. O argumento dos movimentos contra a vacina que tem adeptos no mundo inteiro, é além do medo dos efeitos colaterais a falsa informação de que a vacina provocaria o autismo. As pessoas estão com medo de se vacinar por uma onda anti-vacina, falando que vacina dá muito efeito colateral, que vacina causa autismo e já tem vários estudos mostrando que vacina não causa autismo. As vacinas elas estão entre os produtos farmacêuticos mais seguros para serem utilizados. Em Minas Gerais, 38 notificações de sarampo estão sendo investigadas, sendo oito delas na capital. Quatro casos já foram confirmados. O último deles se refere a um bebê de Belo Horizonte, que contraiu a doença na cidade. É o primeiro caso assim desde 1999. A criança já havia recebido a primeira dose da vacina, mas ainda não havia tomado a segunda. A gente não tinha caso de sarampo e agora, infelizmente, por causa da baixa cobertura vacinal e dessa globalização muita gente viajando, muita gente entrando no país a gente, infelizmente, teve a reintrodução do sarampo. A Secretaria de Saúde do Estado reforça a necessidade da vacinação, única forma de combater a doença. Uma das, das questões que a gente coloca é, são as baixas coberturas. Se a pessoa, ela não está vacinada, ela está exposta ao adoecimento. Se ela está vacinada, ela está protegida. É, e a Secretaria Municipal de Saúde de Belo Horizonte informou que, assim que recebeu a notificação do caso, Avaliou o cartão de vacina da criança e fez o bloqueio vacinal das pessoas que tiveram contato com o paciente. Como a doença foi contraída, ainda está em investigação pela pasta.